Dá um toque pro Gustavo. Pode, morreu. Meu cabelo. Ah, já começou e eu tô aparecendo assim, arrumando o cabelo? Deus vai na frente, abrindo o caminho, quebrando as correntes, tirando os espinhos, ordena os anjos pra contigo lutar. Ele abre as portas pra ninguém mais fechar. Ele trabalha pra o que nele confia, caminha contigo, de noite ou de dia. Erga suas mãos, sua bênção chegou. Comece a cantar com muito louvor. Rejeita oração, oração é alimento. Nunca vi um justo sem respostas ou ficar no sofrimento. Basta somente esperar o que Deus irá fazer. Quando Ele estende suas mãos, é hora de vencer. Caminha contigo, de noite ou de dia. Erga suas mãos, sua bênção chegou. Comece a cantar com muito louvor, com muito louvor, com muito louvor, com muito louvor. A gente precisa entender o que Deus está falando. Quando Ele fica em silêncio, é porque está trabalhando. Basta somente esperar o que Deus irá fazer. Quando Ele estende suas mãos, é hora de vencer. De dia, erga suas mãos.
Pessoal, boa noite a todos aí de casa. Estamos começando mais uma live do Centro Musical Lucas Soares. E nessa noite a gente tá mais chique, né, Ruth? Nessa noite a gente tá mais alinhado. Nessa noite nós estamos com uma live pentecostal. É um tema, né, na verdade, assim, esse nome ele tem um significado, mas ele foi muito conotado para um estilo musical. Né, dentro das igrejas pentecostais, né, a galera, é um tema, assim, um nome que a galera usa muito, né, e assim, hoje a gente vai cantar um pouco, né, alguns sucessos, algumas músicas desse tema, desse estilo, né, tão cantado, né, nas igrejas, né, a gente começou com muito louvor, essa é a Ruth, né, a Ruth é aluna da nossa escola, e é um prazer ter ela aqui com a gente, né, para abrir esse primeiro momento. Bom, pessoal, né, já liberando a Ruth, já, né, pode ir lá, pode voltar lá. Eu já gostaria de chamar a nossa próxima atração dessa noite, né, nosso próximo aluno, aluna dessa noite, né, que vai cantar, gente, essa daí, vocês vão sair do sofá, vão pular, vão rodar, vão girar no manto. Né? Principalmente com essa aluna, não é? Tô brincando. Gente, deixa eu já justificar aqui, eu tô um pouco rouco, tá? Então, não reparem a minha voz, né? Mas vai dar tudo certo. Deus vai operar aqui nessa noite. Antes de eu chamar, né, a nossa próxima aluna, eu queria só assim dizer para vocês que a intenção do nosso coração é que vocês sejam tocados através dessa live, é que vocês sejam ministrados através dessas letras, dessas canções, né? São canções que marcou, né, a história de muitas pessoas, muitas conversões, muitas pessoas receberam milagres através dessas músicas, dessas canções. Quando eu lancei esse projeto lá na escola, os próprios alunos falaram: nossa, essa música foi a música da minha conversão, nossa, essa música foi a música que eu estava chorando, né? E eu sei que marcou a vida de muitas pessoas, né? Então, assim, eu quero que vocês curtam mesmo em casa, que vocês curtam, se envolvam, né, na live e tal. Pode marcar, fazer story, marcar a gente, e sigam a nossa página do Instagram, e sigam o nosso canal do YouTube. Já coloca aí para você se inscrever, para você, sempre que tiver as lives, você receber uma notificação. Beleza, pessoal? E também para cá, a Miriam. Pessoal, a Miriam, ela já é uma cantora, brincadeira. Ela, não, ela é bem séria, viu, gente? Ela não gosta muito de brincadeira. E eu falei para ela que eu ia zoar ela na live. Mas assim, mas fica em paz, depois você me mata. Tá bom? Na aula aí você me mata, tá de boa. Bom, pessoal, cantando É Demais, da Elaine de Jesus. Miriam... Costa, ó o nome de cantora, já dá para lançar um CD. Gente, É Demais, Elaine de Jesus. Música.
o céu vai se abrir. E a glória vai surgir. Prepare a sua fé. Prepare a sua fé. Pra ver como é que é. O Sinai vai fumegar e você vai contemplar. É demais, é demais, é demais o que Deus vai fazer. Agora põe o choro pra fora, cante louvo e adore, pois a sua vitória. Deus vai te mostrar o que Ele vai fazer. O inferno inteiro não vai resistir, não vai prevalecer. Você já venceu, o inimigo perdeu, a luta é de Deus. O Senhor dos Exércitos. É demais, o que Deus vai fazer. Abençoe, viu, Miriam? Fica com Deus, bebe uma água, vai dar tudo certo. Bom, pessoal, vamos para a segunda música da noite, né? Coloquem aí no YouTube se vocês estão gostando, né? Se tem alguma coisa aí que precisa melhorar, né? Ô Sara, fala para o pessoal... Enquanto eu vou falando aqui, fala pro pessoal lá, e acompanhando no YouTube, e respondendo a galera, todo mundo. Eu tô entrando aqui também, já para falar com o pessoal. Isso. Vendo os comentários de vocês. Né? E o pessoal vai respondendo. Bom, vamos para a próxima música da noite.
Próxima música é a... Vamos ver aqui. Sinfonia de Louvor. Né? Queria chamar aqui a Sara. Pessoal, a Sara, a galera aqui, vocês estão sem celular, né? Que eu ia falar para vocês entrar, mas não tem problema. O pessoal lá entra, né? A Sara, pessoal, ela é uma coach vocal da nossa escola. Né, Sara? Pega o microfone ali. Pra gente bater um papinho rapidamente, assim. Fala, né? Galera. Pode, agora você pode olhar pra câmera. Oi, gente. Tudo bem? Isso. Bom, pessoal, ela é uma coach vocal. E assim, a história da Sara é uma coisa muito louca. Eu queria contar aqui rapidão, né? Porque ela, ela cantava pentecostal, né? A Sara era uma cover da Lauriette. E eu vou colocar ainda esse antes e depois no... Que você tem, né, Sara? Você vai me mandar. Né? Esse antes e depois no Instagram. E aí ela canta soul agora. Na verdade, worship, né? Com coisas do soul, né? Com recursos da música soul, né? Enfim, da música black. E aí hoje eu falei, Sara, não tem como, né? A gente tem que voltar às raízes, né? E aí ela vai cantar Sinfonia de Louvor da Cassiane. E eu tenho certeza que você vai ser tocado aí na sua casa. E abençoado. Mas é isso. Amém. É isso, gente. É isso, né? Como que foi pra você essa transição de cabelo? De boa, gente. Nunca passei, né? Vamos. Não, mas é isso aí. Vamos lá pra gente parar de ficar aqui. Amém. Né? Enxuriçando, vai isso dar aí. Tudo certo. Cantem aí em casa, viu, gente? Isso, levanta, canta, levanta a mão pra cima. É isso aí, manifesta a unção de Deus. Festa ele ajudou a viúva de Naim. Ele sim que estava numa festa. Jesus, o nosso noivo e amado, o desejado das nações. Sinfonia de louvor, adoração e glória. Ele é quem divide ao meio a nossa história. Ele é quem decide a hora da nossa vitória. Ele é o filho do Altíssimo Santo Cordeiro. Uma orquestra de louvor toca o seu concerto. Ele rege as estrelas lá no espaço. Ele é a sinfonia que jamais se ouviu. Ele tem a obra-prima que ninguém já viu. O segredo esperado pela sua igreja. Ele é justo, santo e poderoso. Sustentador do céu.
divide ao meio a nossa história. Ele é quem decide a hora da nossa vitória. Ele é o Filho do Altíssimo Santo Cordeiro. Uma orquestra de louvor toca o seu concerto. Ele rege as estrelas lá no espaço. Ele é a sinfonia que jamais se ouviu. Ele tem a obra-prima que ninguém já viu. Sara, Deus abençoe, viu? Um beijo, tchau, tchau. Bom, vamos para a próxima música, que é, vamos ver. Bom, pessoal, vocês estão gostando? Deixa eu ler um pouquinho do comentário de vocês. Olha só, tem bastante gente assistindo, bicho, tem bastante gente assistindo. Meu Deus. Galera aqui, ó, só... Não querendo dar migué, tá? Mas é, não reparem a minha voz, gente. Eu tô bem rouco aqui. Eu tô dando umas migué aqui no vocal. A Edmara aqui, que é uma bênção, pessoal. Santa Edmara. Uma santa, não é, gente? Pra honra e glória do Senhor Jesus. É, nós somos todos santos. Aquele. Mas olha que legal. Tem bastante gente... É, amém. O Carlos Vioto ainda não cantou, viu, gente? A Rutinha já cantou, né? Depois aí vocês revejam a live, vocês vão amar, né? É, ó, falaram bem do instrumental aí, hein, gente? Eu não sei o que vocês estão fazendo. Ó, elogiaram aqui o instrumental aqui, né? É, viraram a cadeira. Ah, que legal, gente. Virou a cadeira. Bom, pessoal, então a gente vai continuar nesse clima, né? Eu não sei se vocês estão sentindo fogo aí, entendeu? Na casa de vocês. Mas ele tá aí e tá aqui também, porque aqui tá um calorzinho, né? Tá um calorzinho. Ai, gente, mas faz parte. Né? O fogo nunca dorme, o fogo nunca apaga. Bom, vamos lá. Próxima música, Sinesperadamente. Nossa, mas aí vem aqui, Gil. Vem pra cá. Tô brincando. Né? Pessoal, pode pegar o microfone ali, Gil. Isso não tem problema. Pessoal, essa daqui é a Juceia. Pra quem não conhece, que é amigo meu, né? É, era uma pessoa muito importante para mim. Eu queria falar isso daqui publicamente, agradecer a vida dela. Assim, não vou dramatizar nada aqui, nem chorar,
Mas, assim, ela foi a primeira pessoa, assim, que me deu aula de canto. Foi a Gil. Sou muito grato à vida dela. E ela foi a pessoa que me incentivou. Assim, eu acredito muito que se hoje, né, Deus tem feito grandes coisas, assim, ali na escola, assim, nós temos vivido, assim, o favor de Deus ali, sabe? E, assim, muitas coisas que aconteceram na minha vida, no meu ministério, tem a influência dela, né? Da família dela, que eu amo muito. Ela foi uma inspiração para mim, assim, até hoje é. Eu sou muito fã dela, muito fã mesmo. Até hoje ela é uma inspiração para mim. E me influenciou muito. Eu me espelhava muito nela cantando, na unção que ela tem, sabe? Que quando ela canta, assim, sabe? Realmente, assim, sabe? O céu se abre, né? E a manifestação do Espírito, ela acontece. E, assim, eu sempre me espelhei muito nisso. Eu caminhei com ela um tempo, né? A gente andava pelas agendas da vida. Verdade. Né? E assim, e hoje nós estamos aqui, para mim é muito gratificante ter você aqui, Gil. Nossa, eu, tipo assim, estou muito emocionado mesmo e grato pela glória sua vida. Eu que agradeço. E, né? A Gil me conheceu bem pititico, né, Gil? Verdade. E como que era, assim, a experiência? Ai, olha, da primeira vez que a gente já se conheceu, eu já passei a amar, né? Ai, gente. Não, mas é porque ela tem um coração bom, viu? Ai, mas assim, mas foi uma bênção. Verdade. Aquela época, né, eu aprendi muito, né, e assim, você até ajudou eu a ter alguns fundamentos, assim, realmente, assim, sabe, da base cristã, da base realmente, assim, de ministério, assim, foi quem me ajudou muito, assim, no início, né, eu tinha 10 anos de idade, usava um terno maior do que eu. Eu tenho foto. Guarda essas fotos em nome de Jesus. O passado, o Senhor não jogou no mar do esquecimento, né? Mas assim, mas era muito bom mesmo. Foi uma época assim, sabe, de crescimento e glória a Deus por isso, porque até aqui nos ajudou o Senhor. Bom, a Gil, né, minha convidada de honra, né? Depois vocês sigam ela no Instagram. Em nome de Jesus vai ter trabalho seu, né, Gil? Glória a Deus, eu creio. Eu também. Creio pela eu fé. Creio pela fé e declaro, em nome de Jesus, né? E sigam ela no Instagram e ela vai cantar? Sinesperadamente. Né? Da Andréia Fontes. Andréia Fontes. Isso. Vocês vão ser impactados aí por essa graça, por essa unção. Glória a Deus. Seu brilho esconder. Não se atemorize, não se assuste, não se preocupe, pois a hora chegou. Se Jesus Cristo chamar, não se atemorize, não se assuste, não se preocupe, pois a hora chegou. Ele
de anjo surgir. Assim falar: vinde benditos de meu Pai, e entrai para o gozo do teu Senhor. Não se atemorize, não se assuste, não, não se preocupe, pois a hora chegou.
Glória a Deus, pessoal. E aí, vocês estão gostando? Tudo certo? Vamos ver aqui como está o YouTube. Amém. Olha, galera. Galera toda aqui falando bem. Falaram bem dos vocais. Meu Deus. O que será de nós? Defenda. Pessoal, ó, a gente vai ter promoção, já tô aqui falando aqui, a gente já vai lançando as coisas, né? Vamos. Vamos, até o final o Senhor vai dizer qual vai ser essa promoção para a galera que marcar aula experimental, a gente vai pensar. Já tem uma já? Então, daqui a pouco a gente fala, não, depois dessa música a gente fala, entendeu? Para vocês estudarem na nossa escola, né? Para vocês virem aprender conosco. Né, a galera aí que curte, entendeu? A gente tá com uma live pentecostal, mas a gente recebe todo mundo, entendeu? Venha como você está, certo? Que lá com a gente, né, a gente vai te ensinar, entendeu? Vai te colocar técnica em você e você vai cantar muito melhor, vai aperfeiçoar seu dom, né? Então já fica aqui o convite. E a gente vai ter promoção, campanha para vocês hoje, que eu nem sei qual é. Mas a Liliane sabe, Deus sabe, isso é o que importa. Bom, vamos lá. Chega mais a próxima cantora, gente, que vai louvar o Senhor aqui nessa noite, nessa live especial da nossa escola, né? Aluna Carol Ventura. Pode pegar o microfone, Carol. Né? Fica à vontade. Bom, pessoal, a Carol Ventura, né, ela é uma aluna minha, né? Já tem CD gravado, já tem um trabalho muito bonito, já, para quem não conhece, pesquisa lá no YouTube, segue ela no canal, você tem canal, né, Carol? Tem canal, né, segue ela no YouTube, Carol Ventura, segue no Instagram também, Carol Ventura, né, com K, tem esse CD? Isso, no Instagram tá cantora Carol Ventura. Pode falar. Gente, no YouTube tá Carol Ventura Oficial e no Instagram, cantora Carol Ventura com a letra K. Isso, com a letra K, tem esse detalhe. É tipo para diferenciar, né, entendeu? Ela é tipo a gente... Ela é uma Carol com K renovada, entendeu? Convertida, renovada, entendeu? E purificada. Ai, meu Deus do céu. Só para descontrair, né? Mas ela vai cantar hoje. Eterna Glória. Fala aí no microfone para todo mundo escutar. Eterna Glória, pessoal. Tá? Rose Nascimento. Rose Nascimento, gente. Rose Nascimento, uma diva, né? Da música pentecostal, né? Uma das que iniciou muitas coisas, né? No pentecostal. E, né, essa música é muito linda, viu, Carol? Vai ser uma bênção. Em nome de Jesus, bate aqui. Deus é bom, né? Recebam aí na casa de vocês. Você possa receber a cura nessa noite. Jesus está voltando. Se prepare. Você é perseguido hoje na basura e na cega, mas é porque a tua vitória está lá no céu. Jesus está voltando. Você sabe por que o inimigo persegue a igreja? Você sabe por que tem sido grande a nossa peleja? É porque o inimigo sabe que pouco tempo lhe resta para receber a sentença. Mas a igreja do Senhor não teme, segue confiante, pois sabe que o Rei Jesus do céu tem preparado uma cidade santa. E aqui na terra nada pode comparar. E a igreja do Senhor vai dando glória e adorando.
delícias, tudo será bonito e real. Olha só. As tribulações não podem impedir o bom soldado fiel, não foge a luta. Ser vigilante, Jesus está voltando. Nosso povo está chegando. Ora, ora, eu e você vamos cantar naquele lindo coral. Eu e você vamos cantar naquele lindo coral. Os mais belos rios será sem igual. Eu e você vamos cantar. Aqui, gente, que unção, que bênção, Carol. Glória a Deus. Deus é bom, Deus é fiel. Viu por que eu falei que ia fluir, que ia dar tudo certo? Porque no final Deus faz, né, e ajuda a gente vai até um ponto e depois Deus completa. Amém? Ficou muito bom, galera, glória a Deus. Carol, Deus te abençoe. Amém? Isso, e semana que vem estamos na aula. Em nome de Jesus. Agora é com Whitney Hills. Isso, agora é com Whitney Hills. Gente, essa nega, ela canta muito, gente. Vocês ainda vão ouvir falar muito dela. Ela é uma benção. Bom, pessoal, vamos lá, vamos conversar um pouco, né? Queria chamar aqui a Liliane. Só vim aqui pertinho para a gente já lançar, né, essa promoção, essa campanha. Só para quem não conhece a Liliane, ela é diretora lá no Centro Musical Lucas Soares. Quem cuida das partes burocráticas, né, quem conversa com vocês aí dos contratos e tudo mais. Né, e hoje a família está crescendo lá, né? Então, assim, ela está ficando, vocês viram, com o cabelo mais claro. Daqui a pouco ele fica branco de vez. Né, mas glória a Deus, eu tenho dado graça, né, Li? Quieta aqui para não, né? Né, para não manter a pose, né? Vamos manter a pose, entendeu? Mas ela não é assim, não, viu? Não mesmo. Bom, pessoal, eu ia. Eu já vou lançar a promoção, né? Na verdade, a promoção, pessoal, é uma coisa que eu não sei se já estava certo, mas. Não? Não, eu tenho uma promoção, mas é mais para os alunos, né? Mas tem que ter uma para não aluno. Para não aluno, então solta. Não saiu ainda, mas vai. Vocês vão receber a notificação. O aluno que levar um amigo ou um parente que quer fazer aula e a pessoa fechar, ganha 30% de desconto na mensalidade de novembro. Uhul! Cadê o glória? Cadê o fogo aí na casa de vocês? Entendeu? Cadê o giro no manto? Começa a girar. E para o amigo que fechar... 20% de desconto. Olha, era 10%, já subi já. Você não sabia que olha você só, ligado. Gente. Você me deixa no fogo cruzado. É, mas é isso aí, entendeu? É isso aí. Quem quer vitória, vai chorando, geme e chora. Então bom, é isso, gente. É, deixa eu só... Qual que é o prazo que eles têm? A partir de... Até teve algumas pessoas que já foi essa semana e procura a Mel ou a Jade ou até eu mesmo.
E só fala dar o nome lá, porque teve alguns alunos que já fechou. Teve umas experimental que fechou. Se for indicação, aí só procura a gente, que aí você já tem desconto esse mês na mensalidade. Isso, amém, glória a Deus. Bom, vamos continuar então. Vamos continuar para não, né, não embaçar muito. Né? Eu vou agora para a nossa próxima live, nossa próxima música, que vai ser... Cadê o Carlinho? Chega aí, Carlinho. Chega mais. Gente, olha esse rapaz. Não, hoje eu vim de blazer só para eu não ficar atrás de você, né? Você tá ligado. Gente, olha isso daqui, gente. Que estilo. Que pessoa mais clássica, mais classuda. Eu tô até me sentindo aqui um pouco mais... Pode pegar o microfone e deixa o Brasil te conhecer, meu filho. Tô brincando, gente. O que acontece? O Carlinho é meu aluno também. Ele é tímido, gente. Mas ele é tímido por enquanto, né? Eu já falei pra ele já, entendeu? Que aqui na escola, filho, a gente vai colocando a galera na fogueira e vai perdendo a timidez. Porque a galera perde a timidez passando... Não vergonha, porque você não passa vergonha cantando, né? Mas a galera... Né, vai perdendo a timidez assim. Mas fala pra mim. Ah, eu vou aproveitar, a Yasmin tá aqui, né? E a Ana também? Vem aqui vocês três, então, que a gente já vai fazer esse momento aqui. Né? Me presta um microfone. Isso, ótimo. Tenta pegar nós todos aqui. Que bênção. Isso, eu vou pra cá aqui, ó. Bom, dá um oi pra galera. Oi, pessoal, boa noite, tudo bom? Isso aí, a Yasmin, você viu que ela já é, né, mais assim, né? Desculpa te decepcionar. É, entendeu? Bom, vamos lá, a gente teria um momento agora, né, que é um momento de um bate-papo, entendeu? Sobre o pentecostal, o estilo pentecostal dentro das igrejas, né? Então, assim, eu vou fazer uma pergunta para cada um aqui, né, e aí... A gente vai desenrolando rapidamente aqui o assunto, mas vai ser bem curtinho. Gente, daqui a pouco a gente já volta para a cantoria, né? Mas acho que vai ser legal, vocês estão dentro, né, desse estilo, né? Agora, assim, eu queria... Tem muita gente que está assistindo que, às vezes, não é, assim, o estilo da igreja e tudo mais e tal, né? Por que que a galera... Vou começar pela... Vou começar pela Yasmin. É, a Yasmin já está toda... Né? Por que que a galera denominou pentecostal essas músicas, assim? Por que que você acha? O que que acontece na igreja? Né? Agora você vai saber falar. Geralmente, né? Quando a gente pensa no pentecostal, a gente pensa em movimento do Espírito Santo, né? Em liberdade do Espírito Santo trabalhar na igreja. Mas falando, caracterizando, na verdade, no pentecostal, é aquele que é intuitivo. É como se fosse um clamor, uma adoração. Então, a gente percebe que com os cantores evangélicos, eles possuem um estilo de falar durante o hino, principalmente o hino pentecostal, às vezes um ritmo mais acelerado, ele é a intuição consagrado. Então, quando a gente faz aquele clamor, né, aquela oração de expressão mesmo da alma, é o hino pentecostal. E é marcado por esse mover do Espírito, que é língua, e é fogo, e tudo mais. Nossa, meu Deus! Na próxima ela prega, né? Na próxima ela prega para vocês e vocês se convertam aí em casa, por favor. Aleluia, arrepiei. Aleluia. Deixa eu conversar aqui com a Ana aqui de uma outra perspectiva. O que que você acha dessa situação quando a pessoa canta um hino pentecostal na igreja e todo mundo cai no manto, e quando ela canta um hino que não é tão pentecostal na igreja e ninguém adora? Ah, acho que não compete, não. Acho que a pessoa não está no altar, né? Brincadeira. Brincadeira, né? Mas isso já aconteceu com você? Aí tem que falar no microfone. É, várias vezes, assim, várias vezes não, né? Porque eu acabei de falar que tá fora do altar, não que eu esteja. Mas é... Porque tem isso, viu, gente? E eu passei muito por isso numa fase da minha vida, porque eu cantava, tipo, músicas da Cassiane, da Lauriette e tal, e a igreja recebia de uma forma, e minha voz mudou. Eu tive que cantar Davi Sasser, e aí eu amo Davi Sasser, aliás, Davi Sasser, beijo, te amo. Entendeu? Eu sei que você está aí, né? Em algum lugar. Então, e aí o que acontece? E aí tinha essa questão da igreja. O que que você acha em relação a isso? Agora eu vou
polemitizar. Injusto com quem, não é mesmo? Fala um pouquinho mais perto do microfone. Assim? Isso. Tá bom. Tá, qual que é a pergunta mesmo? Lembrei. Eu não acho que tem as suas questões com relação a você estar diante do altar e se santificando a cada dia mais, mas eu acho também que tem a questão da igreja, né? Às vezes o hino era mais pretencioso para que você adorasse no seu cantinho ali, chorasse quieto. Tem hino que, tipo, não, vamos adorar. Igual que minha mãe canta aquele... Meu Deus, eu achei que Carvalhais do o Venda, Jericó lá. O Jericó, vem com Josué. Entendeu? Que o fogo pega, aí o irmão... É intuitivo, né? Vamos, tá, agora tem hino que é ali, tipo, igual o alívio. Então, eu acho que depende de cada igreja. Às vezes a igreja não tá, tipo, no fogo, só tá... Entendeu? Então, eu acho que não... Acho que é de estilo. Tem casos, mas são isolados. Legal, muito bem, muito bom. Vamos então aqui, Carlinho. Bora lá. Né? Bom, vamos lá. Deixa eu ver aqui. Conta para mim. Deixa eu ver aqui uma. Eu tinha preparado aqui as perguntas, estou tentando ser meio que espontâneo, né? Mas conta para mim uma experiência sua, entendeu? Em alguma vigília, em algum cantando. Né? O que, que você. Deixa eu ser mais específico. Você canta vários estilos, até na escola você canta vários estilos. E por que, que você gosta, que eu percebi, por que, que você gosta tanto do pentecostal, assim? O que, que ele te causa, o que, que ele te torna? Te transmite, enfim. Eu acho que a minha experiência é mais ou menos igual à sua. Antes da mudança de voz, eu cantava muito agudo. Então, se eu tentasse cantar o Anderson Freire, que começa bem grave, já não... Então, eu sempre fui acostumado com Lauriette, bem tudo agudo. E aí, mas não foi numa vigília, mas foi num ensaio, uma experiência que eu tive que para mim não foi muito boa. Põe um pouquinho mais perto. Não foi muito boa. Foi um ensaio de jovens e eu tinha que fazer o solo do... Tinha vindo bem agudo, tinha um arranjo bem agudo no final. E aí, tava todo mundo esperando naquela expectativa, eu falei, vou alcançar, sempre cantei, né, eu sempre alcancei. Na hora que eu fui, foi a coisa mais horrível do mundo. O ensaio parou. Isso já aconteceu comigo. Comigo o ensaio também. Parou, aí eu fiquei quase 2 anos sem... Consegui cantar um hino, cantar aí na frente da igreja, cantar. Braço de Ferro. Nossa. Mesmo, que é um hino traumatizou. Grave. E eu não queria cantar, porque eu sabia que não ia alcançar a nota. Mas aí ele chegou no Centro Musical Lucas Soares e as forças dele foram renovadas. Né? E agora ele tem técnica e ele canta e encanta. Né? Não, mas isso daí foi muito legal, porque eu passei muito por isso. Né? Eu canto desde os 6 anos e eu sempre fui de igreja pentecostal. Né, e aí a galera é acostumada a cantar as músicas das cantoras e tal, e na hora da transição de voz, nossa, é um negócio para nós, assim, né? A gente tem que mudar completamente de estilo, lembrando que estilo não é só a música, não é só uma questão musical, mas é uma questão muito pessoal, uma questão, assim, sabe, interna, uma questão de estilo de vida, né? Então, assim, então ter que mudar completamente essa transição, ela é uma transição complicada. Mas, olha, quem estiver passando por isso, que eu sei que tem pessoas que estão passando por isso, vai dar certo, tá? Você vai se encontrar, né? Você vai gostar da sua nova voz, você vai gostar do seu novo estilo. E não precisa ter a voz aguda para você cantar pentecostal, né? Para você cantar esses estilos. Hoje tem muitos cantores, tem muitas pessoas lançando, né, músicas em vários tons, né? E, enfim, você vai se encontrar. Termina com uma mensagem, assim, uma palavra de engajamento. Amém, pessoal? Estão liberados. Deus abençoe vocês, né, nesse breve comentário. E vamos sem demora. Obrigado, viu? Ah, é você, né, Carlos? Eu tô aqui achando que você já cantou. Né? Sem demoras, o Carlos vai cantar? Bom Samaritano, Anderson Freire. Anderson Freire. Deus abençoe. Pode ir lá. Deixa eu compor um hino pra você. Não sei a forma que você chegou aqui. Um dia um certo homem assaltado foi. Espancaram ele até no chão cair. Enquanto ele sangrava, um cidadão passou.
Era um sacerdote, fingiu que não viu. Estava com pressa, ele tinha prioridades, mas faltava amor, essa é a verdade. No mesmo lugar vai passar um levita, quem sabe uma canção pra Deus ele cantou, dizendo eu te amo acima de tudo, mas como a si mesmo o próximo ele não amou. Fez a mesma coisa que o sacerdote, não tinha remédio pra sarar a dor. Com as mãos vazias ele prosseguiu, e alguém caído pelo chão continuou. No mesmo lugar um bom samaritano vem. Não sei o nome da sua religião, não sei se ele cantava, se muito bem orava, só sei que ocupado estava suas mãos. Dentro dele havia muita compaixão, quebrando o protocolo se aproximou do homem ferido. Ele foi até o chão, sinta ele aí tocando em suas mãos. Derramou azeite, viu suas feridas, estancou seu sangue e te levantou. Fez a sua vida a essência dele, o bom samaritano de você cuidou. Ele não olhou pra sua aparência, nem o que você tinha pra oferecer. Não importa se existe alguém aqui caído, o bom samaritano vai aparecer. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Glória a Deus. Uma salva de palmas aí na casa de vocês. Meu Deus, que bênção. Parabéns, viu, mano? Tá arrebentando. Gente, ó, o Carlos aqui, eu já vou fazer um merchan. Vai ser coach vocal da nossa escola. Uhul! Né? Daqui a pouco ele tá lá, entendeu? Pode ser o seu professor. Né? Tamo junto, viu, mano? Deus abençoe. Foi uma bênção. Bom, vamos para a próxima performance desta noite. Letícia? Não, próximo é Vendavais. Sheila, pode vir, Sheila. Glória a Deus. Gente, pode pegar o microfone. Essa é a Sheila. Gente, a Sheila tem uma voz, gente, que faz o inferno. Não é vocal? Fala a verdade. Faz o inferno estremecer mesmo. Entendeu? As portas do inferno saem assim, ó, blá, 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 né? Tudo lá, né? Ela é meio tímida assim, mas ela cantando, super ousada. Né? Bom, ela vai cantar um clássico. Aliás, assim, essa cantora, essa sim, eu ouvi algumas entrevistas e tal, que ela é uma pioneira, né? A Shirley Carvalhais, né? Uma pioneira, né? Da música pentecostal, ela é uma bênção, uma referência muito grande. E a Sheila vai cantar Vendavais. Né, que você seja abençoada aí na sua casa. Amém? Música.
você está sofrendo tanto assim. Coração está em pedaços, foi vencido pelos laços desta vida. Foi arremessado contra o cais, açoitado pelos vendavais. Chora o peito e grita a alma, procurando a paz. Mas eu sei, Jesus te olha e te vê e diz: filho, volte socorrer. Do pó e da cinza eu vou te levantar. Sou o teu Deus, é só meu nome clamar. Sei que os sonhos se perderam no caminho. Estás sozinho e entregue a solidão. Mas sou o Deus que tudo pode, tudo vê. Neste momento vou abençoar você. Havia em teu rosto, pouco a pouco ele desapareceu. Diz que tudo está perdido, vai vivendo iludido e em fantasias. Foi arremessado contra o cais, açoitado pelos vendavais. Chora o peito e grita a alma, procurando a paz. Mas eu sei, Jesus te olha e te vê e diz: filho, eu vou te socorrer. Do pó e da cinza eu vou te levantar. Deus, Sheila, Deus abençoe, viu? Amém. Muito bom, muito bom. Né? Que bênção, né, pessoal? Vocês estão gostando? Gente, que unção, que louvor, que letra. Eu espero que realmente, assim, de coração, Deus esteja tocando, né, aí no seu coração, na sua alma, né, com essas letras, com essas canções, né? Porque o Senhor, Ele realmente, Ele quer te abençoar, né? Ele quer te salvar, Ele quer te transformar, Ele quer realizar os seus sonhos, né? Mas para isso você precisa ter fé nele, você precisa receber, né? Isso daí, que já é algo que é seu, né? Mas você precisa crer, você precisa receber, né? Que é a vontade de Deus. Amém?
Bom, vamos lá, pessoal. Vamos continuar aqui no nosso, na nossa live pentecostal. Bom, agora vai ser um clássico, hein? Agora é um clássico. Vem, Yasmin! Vem pra cá! Pode pegar o microfone. Bom, essa daqui é a Yasmin, pessoal. Yasmin é uma pastorinha, uma pregadora do evangelho, profeta. Não, a Yasmin é muito louca, gente. Deixa eu contar aqui umas histórias aqui, né? A Yasmin é assim, ó. Ela assim, você tá fazendo um aquecimento e você começa a contar alguma coisa, entendeu? Assim, no meio da aula para ela, assim. Mas de boa, assim. Ah, então, Yasmin, nossa, essa semana eu tô cansado, não sei o quê, não sei o quê. Aí ela já manda assim, já, ó. É, tipo, vai ser um exemplo, tipo, deixa eu ver. Mas você sabe que Deus, ele tem não sei o quê, não sei o quê. Do nada, assim, ó, do nada. Aí você faz assim, ó. Perdão, senhor, perdão. Você começa a ficar meio assim, entendeu? Ela é, porque Deus está pedindo isso de você, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Do nada, ela começa a profetizar e eu falo, quem que tá aí, minha filha? Hein, quem que tá aí? Né? Mas assim, sabe, ela é muito usada por Deus. Eu até falo, comento com ela na aula, né, sobre isso. Às vezes eu estou fazendo aula e tal, e às vezes ela nem presta atenção no que ela está falando, mas uma palavra que ela fala, assim, sabe, vem de encontro, sabe, com o que eu estou vivendo. E assim, Deus fala muito comigo através dela, às vezes sem ela saber. Estou revelando aqui agora para todo mundo. Fala a Deus. Né? E a Yasmin vai cantar, gente, nessa noite, Palavras da Lauriette. Agora é o momento de você sair do sofá, levantar sua mão para o céu e aceitar Jesus de novo. Tamo junto, gente. Não podem explicar. Ele leva ao Pai as minhas intercessões. Quando dobro os meus joelhos em meio às tribulações, Ele ouve o gemido do meu coração. Oh Jesus, eu te confesso, não dá pra viver sem sentir tua presença no meu ser. Sou eterno, dependente, ser humano tão carente. Estou de novo aqui e quero seu poder.
te confesso, não dá pra viver sem sentir tua presença no meu ser. Sou eterno, dependente, ser humano tão carente. Estou de novo aqui e quero seu poder. Ainda que pra te servir, Jesus, eu tenha que chorar, te servirei porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem. Tava tão nervosa, mas eu falei, Yasmin, vai dar tudo certo. Glória a Deus, né? Glória a Deus. Amém. Bom, Yasmin tá liberada, pode deixar ali, né? Vamos para a próxima performance da noite, já, sem parada, sem nada, a gente já vai chamar o próximo, que é a Marcela, nossa, eu ia falar Letícia. Olha só. Né? Marcela Emídio. Ó, aqui a gente tem a Marcela Emídio, a Sheila Emídio, a Ana Emídio, tudo na mesma live, né? Vocês querem dominar o planeta? É isso? Pregando o Evangelho da Cruz, aleluia! Aleluia, irmã! Né? Bom, gente, a Má, ela vai cantar, eu já chamei de intimidade aqui, ó. Você viu, né? A Má vai cantar um clássico. É que, aliás, ô Kleber, dá o tom pra mim, só pra mim ver o negócio. Do Deus dos Deuses. Vou dar a primeira nota. Tum, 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 tum. Isso. Já pega o U aí, porque a gente entra no U do nada, entendeu? Então, já pra garantia, já falo aqui já abertamente, né? Mas, pessoal, a Marcela vai cantar Deus dos Deuses, da Lauriete. Aleluia. Fechou, Má? Preparada? Pronta? Glória a Deus, né? A gente se prepara porque a qualquer momento ele vem, né? Amém. Thank you.
de poder. Bom, pessoal, nós estamos indo para a última performance da noite, né? Uma pessoa muito querida, né? Já tem que começar assim, né? Deixa eu só rapidinho. Já. Arruma aí, meninas, me ajuda. É que aqui é assim, gente, tá tudo ao vivo, tudo acontecendo agora aqui, entendeu? Todo tempo. Vem pra cá, Ana. Pode pegar o mic ali. Bom, gente, a Ana, ela vai cantar. Agora vocês vão pular do sofá. E vão girar no manto. Né? Vão girar, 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 girar. Que nem aquele meme lá do cachorro. Né?
A Ana vai cantar para fechar a nossa live, para finalizar a nossa live, 500 graus da Cassiane. 500 graus. Deixa eu acertar aqui com a banda aqui, ó. Tá tudo certo aí, galera da banda? Tudo ok, Adriel? Passa para eles aquele recadinho massa, né? Gente, aliás, gente, nós temos a banda ali, né, que eu não falei, né, deles ali, não sei se tem como colocar eles ali, né? Agora não? Aí, ó, tá o Kleber ali. Kleber, só levanta a mão, só. O Marcos Capellini e o John. Jonatas Tavares. E o Mano, quem? O Mano Xadriel, o Xadri. E o Goy, gente, que ele não consegue se filmar, mas ele está atrás da câmera. Aí, esse dedo dele aí representa. E o Batera também, ó, gente, esqueceram bateria. O Gustavinho, né, Gu? Tamo junto. É isso aí, o Gustavinho, coitado, ele está isolado da galera, está de castigo. Bom, pessoal, eu queria já agradecer, né, a banda toda que tá aqui. Os vocais, né? Já vamos falar dos vocais. Olha a minha voz aqui. Bala de pelos. Né, gente? Nossa, vocal pentecostal, gente, pensa num trampo. Meu Deus do céu. Né, mas nós temos aqui a Liliane no contralto, né? Temos a Larissa no soprano. Dois, na verdade, né? E a Edmara, que ela faz soprano um e tenor também, nas horas vagas, né, Edmara? E eu tô aqui, gente, eu sou aqui, entendeu? Na intercessão, né? Pela graça, sois salvos. Amém. Mas agora, sem demora, né? A gente vai fechar essa live, vai dar tudo certo, Deus é bom. Eu creio. Amém, nós também. Vai dar tudo certo. Receba aí na sua casa, que você seja impactado. Pode ficar aqui, ó, Ana. Tem um X e eu não vi. Isso. Na minha cabeça. Isso. Vamos lá? Bora. Chuva diferente agora está se formando no céu. Temporal de bênção e poder. Um calor tão glorioso invade toda a igreja. 500 graus de puro fogo santo e poder, pra fazer enfermidades desaparecer, pra fazer o inimigo fugir de você. Uma nuvem de vitória está sobre a igreja. A previsão de Deus diz que vai chover línguas estranhas por todos os lados. E neste temporal quero sair molhado, molhado e revestido por este poder. Posso contemplar, aleluia daqui, glória e aleluia de lá, inundando os irmãos com a bênção nas mãos. Vejo milhares de anjos indo num imenso trovão. Deste lado tem poder, deste lado tem vitória.
Uma chuva diferente agora está inundando esta igreja. Temporal de bênção e poder. Um calor tão glorioso está queimando o pecado, destruindo tudo que aflige você. 500 graus de puro fogo, santo e poder, que já fez enfermidade desaparecer, que já fez o inimigo fugir de você. Uma nuvem de vitória está sobre a igreja. A previsão de Deus diz que vai chover línguas estranhas por todos os lados. E neste temporal quero sair molhado, molhado e revestido por este poder. Posso contemplar, aleluia, daqui, glória, aleluia, de lá, inundando os irmãos com a bênção nas mãos. Vejo milhares de anjos indo no imenso trovão. Deste lado tem poder, deste lado tem vitória. Ali na frente tem irmãos sendo batizados, dando glória. Enfermidade não existe, sai pelo santo nome de Jesus. Ali no meio o fogo cai. Toda enfermidade não existe, sai pelo santo nome de Jesus. Quinhentos graus de puro fogo, santo e poder. Glória a Deus, glória a Deus. Liberada. Bom, pessoal, é isso. É isso por hoje, né? Não é só nós estamos, né, aí no centro musical, né? Para quem quer fazer uma aula experimental, né, reforço aqui o convite, né? Espero que vocês tenham aproveitado, né, este momento, este tempo. A ideia realmente era que você relembrasse, entendeu? Essas músicas foram tão importantes, né, nas nossas vidas. Enfim, em algum momento você pode ter escutado alguma delas, né? E espero que vocês tenham gostado dos alunos. Parabéns a todos os alunos que se prepararam, que se dedicaram, né, aos backings, à banda, né, a todos que fizeram parte disso, né, os meus agradecimentos. E até a próxima, pessoal. A gente vai ter mais live com estilos diferentes, de formas diferentes, né? E aí você já se inscreve no nosso canal no YouTube, já se inscreve na nossa página do Instagram, para você não perder, né, essas novidades e você estar com a gente, né? E eu tenho certeza que você vai ser muito abençoado. Tamo junto, pessoal. É nóis. Um beijo a todos vocês e até a próxima.